Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meio Lúcio, que eu, Nobre, eu sou de volta aqui com ele, galera. E aí, manos, hoje Alanios mimadinho da internet aqui. Exatamente, rapaz, eu estou aqui com meu querido Alanios, porque nós temos que comentar sobre um episódio lamentável, cara, que ocorreu aí na internet recentemente com relação ao adiamento do novo God of War, God of War Ragnarok, como eles estão chamando aí, que é uma coisa que nós já esperávamos que fosse acontecer. A gente já comentou sobre isso aí, principalmente nas nossas lives, pela janela de lançamento dos jogos do PlayStation que estão chegando nesse ano aí. A gente já esperava que isso fosse acontecer. Só que, além do adiamento, eles confirmaram também que o jogo está chegando para a geração do PlayStation 4 também. E isso não caiu muito nas graças de algumas pessoas e rendeu algumas mensagens pra lá de lamentáveis, como eu comentei no início do vídeo. A gente vai comentar sobre isso daqui e dar nossa opinião sobre o assunto também. E se você quer nos ajudar aqui no canal, cara, deixa o seu likezinho aqui embaixo, clica no joinha aí que é muito rápido e você ajuda a gente pra caramba. Se inscrevam no canal e ativem o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E um recadinho diferente aqui, meus amigos. Tá sempre aparecendo nos nossos vídeos, aqui embaixo, do meu lado e do lado do Alanios também, as nossas redes sociais. Sigam a gente lá no Twitter e também no Insta pra poder trocar uma ideia com a gente por lá. É onde a gente também conversa com muitas pessoas, a galera marca a gente nas novidades e tudo mais. Então a gente bate muito papo com a galera lá fora do YouTube. Então sigam a gente lá pra gente poder trocar uma ideia bacana também. E é sempre muito legal a gente interagir nessas redes sociais. Então vamos lá, meu querido Alanios, o que que tá rolando, cara? A gente já comentou no início daí, né, sobre o adiamento e tudo mais, e sobre a confirmação do God of War estar chegando também para o PlayStation 4, quando ele for lançado finalmente no ano que vem e tudo mais. E aí, cara, eu separei aqui um tweet do Corey Barlog sobre um episódio que aconteceu. A mensagem em questão raivosa, eu não vou nem mostrar no vídeo porque não cabe. Só saibam que foi uma mensagem abusiva e muito escrota por parte da pessoa que mandou para uma das devs do time do God of War, que é a Alana Pierce, como vocês podem ver aqui, né? E aí, o Corey Barlog, ele veio a público, como vocês podem ver aqui na mensagem, falando que tudo isso é uma grande besteira, como ele diz aqui, ó. Se você quer ficar bravo com alguém por qualquer coisa relacionada a God of War, seja seu atraso, o cross-gen do PS4, PS5, trollagens, tamanho de subtítulo, a participação do Sigrun, outras coisas que vocês quiserem reclamar, fiquem bravos comigo. Eu tomo as decisões. Eu fiz isso, ele falou. E aí ele termina aqui dizendo: não incomodem o nosso time. Eles todos são boas pessoas fazendo um grande trabalho. Ele retweetando o que rolou aqui com a Alana Pierce, no caso, de um cara que mandou uma mensagem extremamente abusiva pra ela. E pelas pesquisas que eu fiz aqui, Alanios, muitas pessoas começaram a reclamar principalmente depois da confirmação que o jogo viria também para o PlayStation 4. E tem acontecido muito, não é a primeira vez. Outros jogos também, como Horizon Forbidden West, que foi confirmado para PlayStation 4, o Spider-Man Miles Morales também saiu para a geração anterior. E algumas pessoas levantam uma preocupação relacionada a eles não conseguirem entregar o desempenho máximo daquele jogo na nova geração, por ele estar sendo desenvolvido pensado também para a geração antiga. Até aí, cara, beleza, eu entendo a preocupação e é uma coisa também que eu penso, entendeu? Que assim, se o jogo fosse apenas em uma plataforma, que é a nova geração, igual nós temos alguns exemplos aí no PlayStation 5 do Returnal, do Ratchet & Clank que tá chegando e tudo mais, esses jogos serão cross-gen, eles poderiam ser melhor aproveitados em termos de alguns requisitos, alguns recursos ali, pra poder deixar o jogo melhor nessa geração atual. Mas eu também sou da opinião que é muito legal eles estarem pensando dessa forma, porque a gente tá no início da geração do PlayStation 5 ainda, galera, e tem muita gente, principalmente aqui no Brasil, que não tem a mínima condição de comprar um PlayStation 5. A gente tá vendo os preços do console aí, que estão em falta aqui no Brasil em muitas lojas, né, principalmente, chegando aí a 5 pau, 8 pau, velho. Tem loja que tá cobrando isso pelo videogame, e eu tenho amigos, cara, próximos, que chegaram pra mim quando anunciaram lá, Alanios, que o God of War chegaria também pro PlayStation 4, falando: nossa, graças a Deus, eu não vou precisar correr pra poder comprar um PlayStation 5, porque eu não tenho a mínima condição agora. Então eu fico muito feliz de poder jogar o God of War, que é um dos meus jogos favoritos, no meu console atual também. É foda isso, né, cara? Eu acho isso terrível, assim, a galera tem um pensamento, ele passa do individualismo e chega num egoísmo absurdo. Dane-se meu companheiro, eu quero o meu, manja, eu quero pro meu console, eu quero um negócio pra mim, você tem que fazer pra mim. E acho que é isso que os caras pensam. Tá muito errado. Eu entendo essa questão da preocupação, pô, poderia ser mais bem aproveitado e tal. Caramba, os consoles estão estáveis, não tem nem um ano ainda. Atualização atrás de atualização, é teste atrás de teste e tudo
mais, até o lançamento. Então as próprias empresas que receberam o console antes não sabem ainda o que eles podem fazer, porque por mais que eles entendam o sistema e saibam como ele funciona, para você conseguir realmente se familiarizar e explorar aquilo, meu, vai muito tempo, sabe? Então são anos que a gente tem aí de exploração do sistema, de compreensão, de gerenciamento de memória, otimização disso, otimização daquilo, e melhora o código aqui, melhora o código ali e tal, e cria uma técnica nova aí para textura, para poder fazer um loading ali, game engine nova que tá saindo. Caramba, Unreal 5 tá saindo agora, cara. Ela tá sendo desenvolvida com uma perspectiva para essa nova geração, sabe? A 4 não tinha isso. Então, a partir do próximo ano que tem a Unreal 5, a versão definitiva aí, né? Só tem um pré-release por enquanto, que é onde a gente vai ver de verdade o que dá para fazer e tal. Quem quiser dar uma olhada no vídeo lá, porque tá impressionante, diga-se de passagem. E aí você chegar para um funcionário da empresa, sabe? E falar um monte de abobrinha. E meus amigos, na moral, o que falaram para essa moça, cara, dá nojo. Sim. Sabe? É o tipo de comentário que você não fala para ninguém, por mais que você deteste a pessoa, sabe? É uma falta de respeito num nível astronômico. E diga-se de passagem também, é uma falta de respeito muito comum com desenvolvedoras e produtoras de conteúdo. É repulsivo, cara. É um baita de um preconceito em cima disso aqui que ele falou também. Super. É um pessoal que tem uma mentalidade, sabe, uma cabeça do tamanho de uma noz, menor do que uma noz, tá ligado? Sabe? Ridículo. Eu tenho visto muito nas redes sociais algumas pessoas comentando sobre essa questão da segurada que você desenvolver jogos cross-gen pode dar nesse avanço que todos querem ver da nova geração. E é como eu disse lá no início, cara. Eu vejo muitos comentando isso de uma forma saudável. E eu entendo a discussão e eu concordo com ela, tá? Porque realmente, você desenvolver um jogo para duas gerações, querendo ou não, você cria ele ali pensado no software antigo também. Então, certas coisas que você poderia fazer explorando apenas a tecnologia nova, você não vai poder fazer. Isso pode realmente aí dar uma segurada no desempenho que a gente quer ver dessa nova geração para alguns jogos. Mas ao mesmo tempo, eu acho benéfico para quem não pode comprar esse console agora. E eu concordo com isso também. Quando eles anunciaram que seria cross-gen ou God of War, uma coisa que já suspeitávamos aí, era rumor e tudo mais, eu falei, pô, legal, cara. Muitos amigos meus aqui que vieram falar que não poderiam jogar o God of War ou teriam que rebolar pra poder comprar o PlayStation 5 pra jogar, vão poder comprar o jogo apenas e aproveitar ele de boa. E assim, é que nem o Alanis falou, cara, eles ainda têm muito tempo pra poder explorar o desempenho desse Media Kit que eles têm lá em mãos, que já receberam há bastante tempo e tudo mais, já estão estudando a parada já faz muito tempo. Igual, por exemplo, o God of War. Eu acho que após God of War 2, que é esse que vai vir no ano que vem, né, o Ragnarok, ainda deve ter mais um, talvez até dois, não sei, depende do desempenho e da forma como eles estão criando a história do game. E a gente deve ter aí, mais pra frente, esses jogos que a gente quer apenas em uma plataforma só. Mas eu acho que no momento agora, essa estratégia que eles estão adotando de fazer um cross-gen, eu acho interessante e não é uma coisa nova, gente. Pelo amor de Deus. Na época lá do PlayStation 2 e PlayStation 3 também, se eu bem me lembro, vocês podem me corrigir, o God of War 2 foi lançado para duas plataformas também, cara. PlayStation 2 e PlayStation 3. Foi da mesma forma. A galera reclamava na época lá, só que não tinha tanta visibilidade hoje em dia para poder fazer essas reclamações. Marvel Ultimate Alliance, eu tenho certeza que aconteceu isso, sabe, de sair aí para duas plataformas ali em cross-gen. Nunca aconteceu na indústria de você fazer uma transição de um console para o outro bruscamente. Lógico, na época do Nintendinho, na época do Super Nintendo, é outros 500, que era cartucho. Mas depois que veio ali Play 1 e Play 2, Play 2 e Play 3, do Xbox para o Xbox 360, foi onde eles começaram a mostrar que dava para fazer essa mistura. Do Xbox 360 para o Xbox One também aconteceu isso. Eu sei que é legal a gente ter um jogo foda do jeito que a gente quer pro nosso console e tudo mais. Mas, cara, você vai sair por aí, sabe, ofendendo funcionário de empresa, xingando os outros por aí por conta disso? Você tem todo o direito de ficar chateado, entendeu? Mas de sair ofendendo os outros, você não tem, não. Eu sei que o nosso público aqui do canal não são desses, entendeu? A gente tá trazendo isso daqui porque é uma coisa que a gente tem que comentar, eu acho que é uma coisa que a gente tem que discutir mesmo e dar a nossa opinião a respeito. E eu tenho certeza que muitos aqui do canal têm esse mesmo pensamento que a gente. E esse negócio de ficar ofendendo realmente, cara, como o Alanis falou, ninguém tem direito de fazer isso. Se você não concorda com uma opinião, você pode comentar sobre ela assim na internet, mas respeitosamente. Não tem que ficar ofendendo a pessoa, ainda mais vindo com preconceito pra cima delas. Como foi o caso da Alana Pierce aqui, né? A dev lá do que trabalha no God of War também. Mas então é isso, meus amigos. Isso é tudo que a gente queria falar pra vocês aqui, trazer esse assunto e expor também a nossa opinião. E agora a gente quer saber de você aí, querido espectador que tá assistindo agora,
que vocês pensam sobre esse assunto? Vocês ficam preocupados também com essa questão dos jogos estarem saindo cross-gen ainda? Vocês gostariam que saísse só pro PlayStation 5 mesmo? Se pra vocês tá de boa, vocês aguardam aí mais um tempo pra gente poder começar a ter exclusivos apenas pra um console mesmo? Deixa aqui embaixo as suas opiniões a respeito disso, a gente vai adorar ver. E não se esqueçam novamente de deixar o seu likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. Vamos ficando por aqui. Um beijo, ó. Gostou? Se dá uma olhada pra minha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais. Vamos!